vocês, espero que sim, eu sou a Miriam. Eu estou aqui com mais um passo a passo muito legal para vocês, que hoje eu estou ensinando vocês a fazer uma sainha infantil com babadinho, gente, de elástico na cintura, com babadinho na parte de baixo, com lacinho. Olha que charme, que doce essa sainha. Maravilhosa para você estar vendendo, ganhar dinheiro fazendo uma peça dessa. Às vezes você pegou alguma encomenda, você pode fazer também para sua bebê. Enfim, gente, hora de arrasar. Vou deixar todas as informações possíveis para você conseguir fazer essa linda saia. Já peço para você se inscrever no canal se ainda não é inscrito. Por favor, deixe seu like, compartilhe com todo mundo e bora para o passo a passo. Pessoal, estou aqui com tecido tricoline com um comprimento de 30 centímetros para eu fazer uma saia de um ano, tá bom? Então, assim, vai depender muito do tamanho, do comprimento que você quer que fique essa peça, tá? O modelinho daqui do lado, pra vocês poderem ver como vai ser esse modelo que eu vou estar fazendo. Gente, vai ser bem facinho pra todo mundo conseguir fazer aí a peça, tá bom? Vamos lá para o passo a passo. Bom, pessoal, agora eu vou colocar pelo lado avesso. Coloquei a peça pelo lado avesso, tá bom? A cintura da criança de um ano, na tabela que tenho aqui, é de 50 centímetros, mas pode variar, tá? De bebê para bebê. Então, se for essa faixa a seu bebê ou você está fazendo para poder vender, na medida de um ano, pode estar fazendo essa, ok? Então vamos lá. É o seguinte: se é 50 centímetros, então com o tecido dobrado assim, vai sair 25 centímetros. Porém, a gente vai estar colocando a cintura de elástico, porém, a gente não vai deixar muito franzido na parte de baixo, porque a gente vai colocar um babadinho, tá? Então vai ficar um babado embaixo. A gente vai fazer o quê? Então é o seguinte. A cintura da criança, 50 centímetros, a gente vai aumentar mais 20 centímetros. Então, no caso, 70 centímetros. Então, a metade aqui com o tecido dobrado, eu vou ter de 35. Vou aumentar mais 1 centímetro para a costura, 36. Gente, a margem de costura para acrescentar vai depender de você. Se você quer aumentar 1 centímetro, 1 centímetro e meio, 2 centímetros, apenas obedeça isso por igual, entendeu? Então vamos lá, então vou marcar, ó, 36 centímetros, vou fazer aqui um risco. E é o seguinte, já vou definir aqui, ó, a altura que eu quero, a parte de cima dessa saia. Lembrando que a parte de baixo vai ter um babado, então o que eu vou fazer? Por exemplo, eu já vou deixar, como eu já vou ter que fazer uma dobrinha aqui na parte de cima, então levando em consideração, vou deixar aqui 4 centímetros para o cós, porque eu vou estar colocando elástico e fazendo um acabamento aqui pra poder estar encaixando, tá? Então, 4 centímetros, que eu vou virar direto. A partir daí, eu vou decidir a altura que eu quero essa parte de cima da saia. Por exemplo, eu vou deixar com 16 centímetros. Por quê? Eu vou deixar aqui, ó, 16, eu vou deixar com 17. Então, eu vou cortar aqui com 21. Já está incluso a margem aqui para o cós. E a partir daqui, ó, no caso, eu vou deixar... No caso, eu vou deixar aqui, ó, 9,5 cm, que vai ser para eu trabalhar como um babadinho. Pessoal, a gente precisa ter duas partes dessa, tá? Pra fazer o barrado. Ou você já corta por completo, duas vezes essa medida de comprimento, ou você pode estar cortando uma vez assim e tá fazendo, tirando outra vez, tá? Outra faixinha. Então, já vou me posicionar aqui, ó. Já vou posicionar aqui o tecido novamente e vou cortar aqui na mesma distância. Pessoal, como eu cortei na dobra do tecido, vou separar aqui, ó, do lado.
Pronto, tem aqui a parte da frente, essa parte de trás da saia, né? E aqui, essa parte dessa faixa vai ser uma para a parte de trás e uma para a parte da frente. E é o seguinte, vamos já fazer a junção. Vou colocar direito com direito, um com o outro, fechar a lateral. Aqui na parte do babadinho é a mesma coisa. Coloco um com o outro, fechar a lateral, certo? Eu vou estar passando overlock e costura reta. Pronto, tá costurado, costura reta, overlock, tanto na parte babado quanto na parte cima. Vamos trabalhar aqui primeiro nessa peça, tá, gente, nessa faixa. Eu aumentei todo o ponto máximo da máquina, olha aqui pra vocês verem. Olha, gente, aumenta o máximo, coloque no máximo o ponto da sua máquina pra poder dar certo. E bombeia aqui a pressão da linha pra gente fazer aqui uma costura pra fazer o franzido. Não inicia com retrocesso e nem finaliza com retrocesso. Sem, tá bom? Apenas pra gente fazer, tá puxando aqui a linha pra fazer o franzido. Pronto, gente, olha só que amorzinho. Gente, aqui ó, acabou que a linha escapuliu, mas na hora que eu for pregar eu dou um franzidinho aqui com a mão mesmo. Então, como você não deu o retrocesso ao iniciar e nem finalizar, você consegue puxar a linha, tá? Uma só, não as duas pontas não, só uma. E você vai puxando a franzinha e vai distribuir por igual. E você vai ver o tanto que vai precisar de acordo com o tamanho da parte de baixo da sainha, tá? Tá aqui no caso agora, ó, agora é fácil. Por quê? Agora eu vou colocar direito com direito e eu vou colocar costura com costura. Então eu faço isso, ó. Ó, costura com costura. Então, olha, direito com direito e costura do lado do babado, dos dois lados, encaixar com a costura da parte da saia, tá bom? Então, costura com costura, direito com direito, agora é só passar a costura em toda a volta. E se eu perceber que tem necessidade de franzir mais um pouco a parte do babado, eu vou franzindo de acordo que vai ficar tudo bem certinho, tá? Então, eu vou passar a costura e depois eu vou colocar em sequência. Gente, a observação. Já voltei de novo a pressão da máquina e já voltei o ponto que estava anteriormente, tá bom?
Pronto, meus amores, olha só. Agora a gente vamos colocar aqui a parte do elástico. Vou dobrar 1 centímetro assim, toda a volta da parte de cima do cós, passar o ferro. Depois eu venho novamente e vou estar dobrando mais 3 centímetros, tá bom? E passar o ferro também. Vamos colocar agora o elástico. A soma do elástico é o seguinte: a cintura da criança menos 7. Por exemplo, aqui é 50 centímetros, menos 7, então no caso será 43. Já passei 1 centímetro, dobrei, passei o ferro, outra vez 3 centímetros. Agora vamos fazer o seguinte, em uma das lateral, você vai deixar um espacinho para poder estar encaixando o elástico, tá? Então vamos lá, e fazer uma costura em toda a volta na beiradinha. Pessoal, chegou aqui, ó, você vai fazer isso daqui, ó, jogar um sobre o outro, passar aqui a costurinha. Certifica que está certinho, que não está dobrado o elástico por dentro. Agora é só terminar de fechar aqui essa abertura. Agora, gente, vamos fazer uma outra costura aqui na parte de cima de 1 centímetro, tá? Fora a fora, ok? Dependendo da largura do elástico, você pode fazer até 0,5 centímetro. O importante é não costurar em cima do elástico. Então, aqui em uma das laterais, você inicia. Bom, agora, gente, olha só como que ficou a parte do cós. Vamos fazer o acabamento da parte da barra. É só você dobrar 0,5 centímetro, passar o ferro, e vir novamente dobrando mais 0,5 centímetro, passar o ferro e passar a costura. Olha, gente, passei uma vez 0,5 centímetro, agora eu vou virar aqui, ó, e já vou passar já a costura, tá? Gente, vou usar aqui uma fita de gorgurão para poder combinar, para fazer um lacinho, tá? Então, olha, 14 centímetros por... essa fita tem 4 centímetros. Eu estou aqui com um pedacinho do próprio tecido para fazer o acabamento aqui no meio, que é, olha, 4 por 5,5, tá bom? E aí você vai dobrar ele assim, ó, passa o ferro, olha, metade de metade. E você vai fazer isso daqui. Fez isso? Passa uma costurinha de cá e uma costurinha do outro lado. Pessoal, aí depois que você cortar a fita de gorgurão, se você for usar, você passa o isqueiro dos lados, só pra selar, pra não ficar desfiando, tá bom? E aí a gente vai fazer o seguinte. Vamos colocar aqui, ó. Exatamente assim. Olha, um sobre o outro. Você vai pegar uma agulha com linha. E você vai fazer, gente, isso daqui, ó. Como se você estivesse alinhavando, tá bom? Ó, aqui no meio, tá?
Aí você vem, ó. Não esquece de dar um nozinho aqui na linha, ao começar, tá? Pra poder dar certo. Aí você ajeita certinho, puxa, segura assim com a mão e enrola a linha. Aí você vai dar uns pontinhos embaixo pra não soltar. A hora que você vê que realmente tá firme, ok. Lacinho pronto, olha aqui, amorzinho, meu Deus. Vamos colocar aqui agora pra dar acabamento aqui, gente, ó. Vamos fazer assim. Essa parte aqui, ó, que é a parte de trás, deixa ela por trás mesmo. Aqui, gente, a gente faz isso daqui na parte de trás, ó. Vou pegar, vou embutir assim, ó, a pontinha, tá? E aqui eu vou fechar mesmo com a linha. Pronto, olha, já de os nozinhos que precisava, tá? A hora que você vê que tá firme, certinho, aí você, ó, centraliza certinho. E aí vamos escolher o lugar que queremos que fique, então, o lacinho. Então, eu vou deixar aqui do lado de cá, aqui a costura de uma das lateral. Então, eu vou pôr aqui. Aí eu venho e vou costurar aqui. Então, eu vou dar pontos aqui na parte de cima, com a parte de cima aqui também da sainha. E depois eu venho aqui por baixo e faço a mesma coisa. Dou pontos aqui, ligado com a parte de baixo que dou cores, ok?